Tá ligado? É um bagulho que não se alimenta legal, mano. Tipo, Mas não, eu, é ruim, tá ligado? Eu acho válido o, o, tipo, esse bagulho de tirar o voto da plateia, mano. Tá ligado? Tipo, vai chegando cada vez mais a hora, eu acho. De rapaziada, tipo, assistir mesmo, ir pelo espetáculo e deixar quem sabe jurar, jurar. É que o bagulho, eu acho que mano, assim, ó, tá vamos, vamos é por uma lógica assim, é, se coloca no papel do fã, tá ligado? Tipo, eu gosto muito do, do JP, vamos usar o JP eu vou já, tipo, inconscientemente eu vou gritar muito pra cima do JP se eu não tiver poder de, tipo, voto eu não preciso nem ter vergonha, tá ligado? se ele mandou uma rima que eu achei boa, eu posso esgoelar mano, tipo foda-se, tá ligado? e se o outro MC mandou uma ruim ou boa, tipo, eu não gostei, eu não grito tipo, tudo bem, se toda a plateia gritar pro JP e tiver três jurados que estão analisando certinho, e o JP tiver perdido, o outro cara vai ganhar tá ligado? Mas o grito ainda é um método muito utilizado para jogar uma batalha hoje em dia, tá ligado? Sim, Até sim. nos vídeos, mano. Eu vejo sim, rimas sim. que não teve grito e que foram boas. E o mano mandando uma simples e ganhando o grito. E, tipo, mesmo assim, eu sendo um, um espectador que manja muito, vendo o vídeo, parece muito que o, o outro cara tá levando uma surra e o outro tá mandando muito, tá ligado? Sim, mano. Tipo, é foda. o grito é um parâmetro muito. Foda de ser utilizado para comparar uma batalha, Sim, velho. Sim, e por isso que, tipo assim, a plateia, se um dia rolar essa parada de não ter grito, a plateia ainda vai ter utilidade, mano. Porque é isso aí que você tá falando, tá ligado? A plateia é a resposta sobre a rima também, mano. Na hora do, do fatality, assim, às vezes, Há um grito da plateia que diferencia uma rima genial de uma rima, tipo, que não deu certo, mano. Tá ligado? Tem várias rimas genial que não teve grito e, tipo, ia, se tivesse grito, teria viralizado pra cacete, tá ligado? Então o grito ali é importante, a plateia vai ser importante no evento, mas acho que tá, tá tipo assim, pelo que eu tô vendo, assim, muitas, muitas pessoas da cena já tá começando a, a falar sobre isso ativamente, mano, tá ligado? A gente tipo, percebe, mano, era, era, era menores. Tão... Se você curtiu esse corte, se inscreva no canal! E se você quiser assistir o um episódio completo, acesse o card aqui ao lado. <laughs> é isso. Nossa.